Boa noite, pessoal. Vê se tá saindo som aí. Acho que tá, né? Estamos aqui na expectativa de criar mais um momento feliz para vocês. Né, Val? Será que nós vamos conseguir? Acho que sim, né? Espera aí. Ah, tá. Então, gente, nós vamos pintar aqui umas rosas vermelhas. Só que eu esqueci de uma coisa aqui, mas agora não dá mais. Eu geralmente eu passo um fundo de óleo com paninho em cima daqui, né? Mas como eu risquei com giz, se for passar agora, eu vou tampar tudo. Então vamos ver se nós consegue fazer assim mesmo, sem passar óleo. Enquanto eu vou aqui me preparando aqui, a Val vai lendo alguns comentários iniciais, aí, né, Val? Com certeza. Daí eu já vou falar o nome das tintas. Ui, Boa quase que. noite. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Mais uma aula linda com rosas para alegrar a nossa noite. E em cada live, em cada aula, em cada vídeo, uma pinceladinha a gente aprende, algum detalhe a gente pega pra gente, não é isso, gente? Então, olha aí que arranjo bonito que o Zé fez. Aí vai sair uma tela lindíssima, com Espero, rosas né? vermelhas ainda. Espero que saia lindíssima, porque Deixa eu cumprimentar aqui nosso povo lindo. Deixa eu ver. Clenilda Afonso de Couto, boa noite. Clenilda. Gilney, boa noite, meus amigos artistas. Estou preocupado. Tem um amigo meu pintor em Kiev, capital da Ucrânia. Estão à beira de uma guerra com a Rússia. Oh, Jesus do céu, será mesmo? Ai, acho que não vai dar em nada não, gente. Naí Santana, olá, família da Beleza. arte. Hoje será rosas, que maravilha, agora aprendo. Isso aí, Naí. Eudésia Soares, oi, boa noite, casal abençoado. Estou pensando para dar um like, desejo uma live bem abençoada. Acho que é passando. Passando, né? Fátima Carreiras, boa noite, queridos amigos. Boa noite, amiga. Ângela Regina, boa noite, Val e Zé e a todos. Boa noite, Ângela. Márcia Helena, boa noite, Zé. Boa noite, Val. Estou aqui esperando a maravilha que virá. Gratidão. Obrigada também, Márcia, por estar aqui, viu? Um beijo. Célia Perucci, boa noite, Zé, Val e a todos. Boa noite, Célia. Domingo Sávio, boa noite, Zé e Val. Deixei o like. Vou jantar, mas volto já. Isso aí, amigo. Bom apetite. Liliane Martins, boa noite a todos. Aguardando mais uma live que com certeza vai ser especial, como sempre. Obrigada, Liliane. Amilson Gomes, boa noite, Zé Arantes, Val. Já estou aqui para apreciar essa linda pintância e já deixei joinha para o Zé. Obrigada, Isso, Amilson pintor feliz, Gomes. pinta muito mais bonito, né? Dalva Rodrigues, boa noite, Val e Zé, boa noite a todos. Boa noite, Dalva. Alda Lemos, boa noite, Zé Arantes e seus gatinhos. Já dei o Boa meu noite. joinha. Obrigada, Alda. Boa noite para você também. Ângela Regina, boa noite, Célia Perucci. Sueli Figueiredo, boa noite, Zé Arantes. Ival, querida. E a todos amigos, abraço. Um abraço para você também, Sueli. Márcia Macedo, boa noite, Val e Zé, direto de Portugal. Um beijo aqui do Brasil para você aí em Portugal, querida. Obrigado pela presença. Cleide Sumem, Roma Carbone. Boa noite, casal. Boa noite, Cleide.
Ângela Regina, boa noite, Alda. Liliane, olá, buenas noites. Buenas noites. Alda Lemos falando com... Deixa eu ver. Célia Perucci, Ângela Regina, Naíva, ao prazer, Isada, Fúvia Cortes, Shirley. Dando boa noite para nós. Um beijo. Boa noite, Alda. Obrigado pela presença. Márcia Macedo, amo rosas e todas as suas pinturas. Que bom. Rosemary, boa noite, professor Zé, Val e a todos. Boa noite, Rosemary. Boa noite, Rosemary. Liliane, Luzia Fonseca, boa noite a todos. Boa noite, Luzia. Liliane Bozoni, que terrible las guerras. Pois ai, meu Deus, vamos rezar para essa guerra não acontecer, gente. Até esse dia, até ninguém estava falando agora. Dalva Rodrigues, Val, amo ver vocês pintando. Deus abençoe vocês sempre. Amém, Deus abençoe você também. Obrigada por gostar de ver a gente pintando, viu? Regina Braz, boa noite, Val e Zé Arantes e a todos. Boa noite, Regina. Malibu, boa noite. Boa noite. Alda Lemos, muita chuva aqui em Suzano, São Paulo. Que gostoso, manda um pouquinho para cá. Vera Artes, boa noite, pessoal lindo. Obrigada, Val e Zé. Obrigada também, Vera. Reginaldo da Rocha, boa noite, Val e Zé. Boa noite, Reginaldo. Que bom que você está aí, ó. Vai aprender mais um pouquinho de rosas vermelhas. Clenilda Afonso, cheguei agora, seja bem-vinda. Maria Elizabeth, oi Valzinha e Zé, beijos para vocês, para você também. Para você também. Como é que é o nome dela? Rosimério, disse que o som está ótimo. Maria Elizabeth. Romário Santana, após um tempo afastada, estou aguardando mais essa aula. Oi, Romário, seja obrigado, bem-vindo Romário, novamente. Pelo estávamos retorno. Sentindo sua falta, viu? Edinalva Vieira, boa noite, Zé Ival, já dei meu joinha. Deus abençoe vocês, Jequié Bahia. Beijo para o pessoal de Jequié, um beijo, Edinalva. Sada, boa noite, Zé Arantes, Val e a todos. Hoje vamos ter mais encantamento. Pois é, meu amor. Boa noite para você também. Tereza Isabel, boa noite, Zé Ival e a todos. Boa noite, Tereza. Tô terminando, Zezinho. Tá. Márcia Macedo. Val, meu nome é Márcia. Márcia, é mesmo. É o óculos que tá embaçado, só de calor. Desculpa, Márcia. Beijo pra tu também, viu? Liliana Bozzi. Zine, muchas gracias, professor, e tus ensinanças. Deixa eu tentar ler direito, Liliana. Liliana Bozoni, muchas, muito muchas agradecida. Graças, professor, tus ensinamentos. Ensinanças. Pronto. Fui mais ou menos. Anabel Francisco, boa noite, casal. Boa noite, Anabel. Clenilda, viu? Vou te ver aqui na TV. Não disse que tá embaçado o óculos? Aí junta com gordura da janta. Coitada da Val. Limpa. Não dá para ser cozinheira, pintora, locutora. Usando óculos, gente. Neide, Dalcésio, boa noite, queridos. Boa noite, Neide. Mardone Santos, boa noite, amigo. E já clicou aqui no superchat pro amigo dele. Boa noite, Mardone. Muito obrigado, Mardone. Que Deus te dê em dobro, triplo, quádruplo. Tudo isso. Vamos lá, vamos aplaudir o Mardone. Neide Dalcésio, eu sou de Paraná. Mardone. Nós também moramos aqui no Paraná. Liliana Bozzini, já, desde Argentina. Boa noite, Mardone. Pronto. Agora nós vamos ver o Zé fazer os pincéis dançarem ali em cima daquela tela.
Vamos ver se vai dançar valsa, vai dançar funk. Acho que hoje vai dançar funk. Gente, como eu falei, né? Eu esqueci de passar o olhinho aqui, então uma dificuldadezinha aí, vai, né? Vai sofrer um pouquinho hoje. Pois é. Mas, vamos lá, né? Olha, gente. Opa. Tô tirando o embaçamento do óculos. É assim, gente, quando tá muito frio, embaça. Quando tá muito calor, embaça. E eu só gosto de óculos grandão, aí o bicho pega. Ó, gente, eu passei um fundo de acrílico pra adiantar, né? Porque o fundo é só vocês fazerem um fundo mesclado, né? Vocês fazem um fundo mesclado escuro, né? E já vai ficar bom. Vocês mesclam com um pouco de vermelho, um pouco de laranja não, de verde. Então não tem segredo. Então, para adiantar, eu já fiz, deixei esse fundo pronto. Aí, como eu fiz naquele vídeo, né, passo um óleozinho, mas hoje não vou passar esse óleo. Então, hoje provavelmente, né, vão ter uma dificuldade. Eu ia fazer um estilo solto de novo, mas não vou fazer tão solto assim. Porque as pessoas começaram a querer o risco, né, e quando é um estilo solto, não tem risco. Então, eu fiz mais ou menos aqui, eu marquei mais ou menos aqui o lugar das rosas, para que vocês possam copiar isso daqui e acompanhar mais ou menos. Então vai ser quase um estilo solto, mas não vai ser tão solto. Então eu vou começar, eu estou usando aqui, ó, tinta carmim. Esse aqui é o carmim. E esse aqui é um vermelho claro, que é, o nome dele é... Isso que o Reginaldo quer saber. O nome dele é alaranjado de cádmio, né, Val? É. Alaranjado de cádmio. Então, gente, eu vou trabalhar com o vermelho mais escuro um pouquinho. Carmim puro, ó. Vou... Ah, é, Luzia, eu não sabia. Que bom. Então, oh, meu Deus, ela tá só rindo, achando engraçado minhas loucuras. O já da Argentina é o kkk. Que... Ah, é. Isso aí mesmo, ó. Já da de lá é kkk noski. Ó, gente, agora a gente vem trabalhando. Cuidado para não fazer ficar muito, muito claro. Porque nós vamos fazer uma rosa vermelha, precisa de sombra escura. Então eu vou colocar essa tinta carmim aqui nas partes que eu vejo que vai ter sombra, né? E nas partes que eu vejo que vai ter luz, eu coloco muito pouca tinta, porque senão depois a luz não vai pegar. E aqui a gente vai... Ó, não tem como a gente trabalhar em cima do risco, né, gente? Então o risco é só para demarcar mais ou menos o modelo, da o desenho da rosa, né? Para vocês terem uma ideia, né? Mas não é esse estilo aqui, a gente tem que apagar o risco, não tem como fazer. Só que eu vou fazendo aqui, deixando mais ou menos a silhueta dela aqui, né? Um pincel de cerdas curtas, gente, ó. Cerdas curtas e macio. Trabalhando com isso aqui. Então, gente, eu peguei uma tela branca, dei uma lixada suavemente nela, com uma lixa ultra fina, para ela ficar lisa, para não ficar áspera, senão a gente vai acabando com o pincel. E aí eu passei um fundo de acrílico, espalhando já assim umas cores, né, mesclando. E a razão de ser acrílico é que daí secava logo, né? Como eu fiz hoje à tarde, então tinha que estar seco. Mas pode fazer esse fundo com óleo também. Só que aí vocês fazem com secante para secar, para não demorar muito tempo para secar, né? Se vocês tiverem com pressa. Agora, se não tiver, aí pode fazer sem. E aqui, gente, ó, nas partes escuras, eu vou cobrindo a rosa praticamente com tinta, pouquinha tinta, carmim. Não enche muito de tinta, não, porque senão vai ficar difícil trabalhar a luz depois. Entendeu? Porque já tem uma tinta no fundo da tela, né? Nós não estamos deixando ralo em cima da tela virgem. Então, ó, gente. A gente vai trabalhar com escurão aqui, depois talvez até o preto eu vou colocar aqui. Então, gente, é uma honra ter vocês aqui assistindo nossas lives. E eu espero que seja
agradável, né? Que vocês gostem e voltem sempre. Eu ia fazer uma live hoje cheia de surpresa, cheia de coisa, mas eu resolvi fazer as rosas, né? Porque eu sei que as pessoas gostam muito de rosa. E como faz tempo que eu não estou fazendo essas rosas, esses dias eu fiz, né, Val? Mas rosa vermelha mesmo eu nunca fiz, né, Val? Acho que eu nunca fiz rosa vermelha aqui nas lives. Então, gente, por esse motivo, decidi fazer rosa vermelha hoje. Ele achou bonitinho eu fazendo ontem. Então, gente, olha só, eu descobri um jeito de ficar bonito. Olha os homens aí, ó, vou dar uma dica para vocês. Tô sentindo o máximo. Vai ficar até bonita a pintura, porque pintor feliz fica mais bonito, né? Pinta mais bonito. Então eu descobri um jeito de a gente ficar bonito, gente. É só... Ontem mesmo eu fui lá, lavei a louça, varri aqui o ateliê, comecei a fazer umas coisinhas aí. Daqui a pouco, toda hora, ai que bonitinho. Ai que bonitinho, gente. Olha só que lindo, gente. Nossa. Fiquei tão empolgado, falei, olha, então é assim que a gente faz ficar bonito nos olhos da mulher. Eu sei que, rapaz, não vejo a hora de sujar as louças e me lavar de novo, pra ficar bonito de novo. Né, ó? É. Bonitinho pra lá, bonitinho pra cá. Eu acho, desconfiei que foi mentira, mas... Prefiro tem coisa mais linda que a gente vê acredita... o marido da gente varrendo. Lavando uma loucinha. Se vocês quiserem sentir o prazer de ser chamado de bonito, os maridos aí, ó. Vai lá, lava a louça, varre a casa. É, eu via ele varrendo, aí eu passava e dizia, que lindo! Aí voltava, tava lavando a louça. Ai, que lindinho, meu Deus. E era assim. Faz isso aí, gente, com o marido de vocês. Que todo dia ele vai lavar louça e varrer, ajudar. Tá vendo, gente? Aqui vocês aprendem de tudo. Aprende até ficar bonito. Daí o Zé assim. Ah, isso é porque eu cortei o cabelo hoje, tô arrumadinho, cortou o cabelo, ela tá me achando bonito. Tava bonito porque tá ajudando. Nada, eu cortei o cabelo, caprichei, fiz tudo lá e nada. Ninguém falava nada. Só escutei o bonitinho mesmo, ai que bonito, quando eu comecei a lavar a louça. Quando eu comecei a lavar a louça, quando eu comecei a varrer. Aí sim, então o segredo, gente, não é ir no salão, não. O segredo é lavar louça. É vocês fazerem coisa na casa. Aí as mulheres vão achar vocês lindos. Minhas amigas vão concordar. Tem coisa mais linda, gente? Tem coisa mais linda do que ver eles ajudando a gente? Não tem. Calor horrível, a gente morrendo de calor, fazendo de tudo, trabalhando e tudo mais. Ai, que agonia. Nossa, tá um calor terrível. Puxa vida. Muito, muito calor aqui. Aqui é assim, frio, mas quando venta de fazer um calor também, o bicho pega. Né, Val? É. É muito forte. Boa noite, Sônia Reis. Clenilda Afonso, verdade. Sandra Terra, dos Zorrinho nas mulheres. Tô me sentindo bonito hoje. Esté Moreira, boa noite, Zé Ival e a todos. Boa noite. Eduardo Figueiredo, boa noite, Zé Ival. Hoje eu estou vendo na TV Grande aqui em Saquarema, Rio de Janeiro. Também muito calor. Abraços a todos. Um abraço. Mardones e Arantes, me manda espetinhos e esfirras pelo correio depois da live. Vou mandar, Mardone. Eita, se desce, né? Até chegar aí já tá tudo seco, Mardone. Dá pra mandar, só que vai chegar lá. Luzia Fonseca, só assim já tá lindo. Imagine quando terminar, ainda mais rosas vermelhas, né, amiga? É. Ângela Regina, boa noite, Sandra.
ver, o que mais? Antônio José, boa noite a todos. Olha, estamos aqui novamente para ter o privilégio de assistir essa grande aula do nosso Guru dos Pincéis. Eu estava lembrando, cheiro, Antônio José, agora mesmo. Minha grande amiga Val, boa noite, amigo, um cheiro também. Eu estava até abrindo a boca para falar assim, onde será que está o Antônio José que não apareceu mais? Nosso Docas, amigo querido. Docas pode... Rodrigues. Boa noite, Zé, Valzinha, tudo bem com vocês? Tudo jóia, amiga, se não fosse o calorão. Léo Silvino, boa noite, Val e Zé, boa noite. Val, dá um pouco daquele suco lá pra mim. Cadê? Você não trouxe? Tá ali. É que eu tô com... tá dando dorzinha de estômago. Um negócio gelado no estômago. Então, gente, ó, agora a gente vai dando umas iluminadas. Umas iluminadas. Ó, vamos trabalhar primeiro lá atrás, ó, na rosa. Eu vou fazer mais ou menos aquele estilo solto, mas não tanto assim. Vou obedecer um pouquinho esses riscos, né? Acho que eu vou trabalhar com essa cor meio intermediária. A gente vai trabalhar com um carmim, uma cor intermediária e uma mais luminosa. O intermediário pode ser um vermelho francês mesmo, gente. Deixa eu ver se tem aqui. Calorão não dá para tomar cafezinho com leite de nenenzinho. É, hoje tá muito calor aqui. É. Puxa. Vou dar suco pro povo, ó. Gente, suco. Do que é suco mesmo, ó? De tangerina. Tangerina. Suco de tangerina para vocês, gente. Sirva-se à vontade. Se quiser. O Mardoni está falando, se essa guerra acontecer, o Brasil terá que escolher um lado, ou a Rússia ou não, os Estados Unidos. O Brasil não pode escolher, não, porque o Brasil depende dos dois. O Brasil tem um comércio muito grande com a Rússia e com os Estados Unidos. Ele tem que ficar quieto no lado do lugar dele. Se o Brasil for ceder a pressões, daí o Brasil é um bunda mole demais, Deus o livre. Ô Zé, não fala do Brasil, vamos pintar. Não, se ceder, né? Eu acho que não vai ceder, não. Isabel Henrique, boa noite, Zé. Caiu Arantes, uma formiga dentro. Val, já dei o meu like. Caiu uma formiga aqui dentro. Tomar as coisas com formiga faz a gente ficar bonito. Não, já tô bonito já. Já tô bonito já, eu lavei louça. O Brasil tem que ficar quieto. Messi Macedo, Val, aqui em Portugal agora são 11h20 e está a 6 graus. Estou vendo debaixo dos cobertores, muito bom. Ô, amiga, nem fala. Olha, gente, eu vou escurecer um pouquinho essa cor aqui, porque eu não quero que ela seja tão clara. É tinta a óleo. Porque não é a luz que nós vamos trabalhar agora ainda, não. É o meio, é a cor intermediária. Então é essa cor mesmo aqui, com um pouquinho de carmim, né? Nós vamos fazer a cor intermediária. À medida que vai entrando lá o pontinho, você lembra do cursinho de rosa nosso? As pétalas, todas elas, se encontram no mesmo lugar, ó. Agora eu peguei um pincel de cerdas mais longa. Um pouco. Ah, é bom para a vista, é, Isabel? Sueli Elias, coisa ácida prejudica mais o estômago. Toma leite de magnésio, Zé. Boa noite, casal. Boa noite, meu amor. Obrigada pela dica, é verdade. Olha, gente, pinceladas sutis... Mas assim, agora é uma coisa gelada, assim já dá uma aliviada. É. Alda Lemos, isso é muito importante ajudando nos serviços de casa, deixa as mulheres todas empolgadas. É, o homem fica bonito. Ai. Então, gente, vocês. Tá aí a dica. Como é que é? Tá dado. A dica tá dada. Vocês querem ser bonito?
Cadê Wagneiro, Sandra, Sandra Terra? É Sandra Terra, né? A mãe dele? Peraí. É. A assada diz que ensinou o marido dela a cortar frango. Que legal. Ivanilda Gomes, oi, boa noite. Será que eu pinto uma rosa dessa? Pinta sim. Pinta. Ó, gente. Vocês trabalham primeiro a parte de trás. Ó, tinta num lado só do pincel e num canto ainda. Aí esse canto que vem fazendo assim, ó. Ai, eu gosto de ver o Zé fazer isso. Olha. Primeiro lá para trás, porque depois a gente vai vir na frente fazendo a sobreposição, né? Cor intermediária. Deixa eu misturar aqui com a espátula, né? Nossa, tem um banzé aqui na cidade hoje. Oh. Ó, vou misturar o carminho com um pouco. Vai ficar uma cor intermediária. Não é a cor mais clara e não é também o carminho puro. Então, gente, vamos torcer para não acontecer essa guerra, porque senão vai ser muito ruim para o Brasil. Se o Brasil for tonto de ficar escolher um lado, vai ser ruim. Nós vamos ter uma crise. Eu acredito que o mundo vai ser tonto. Não é possível, né? Não é possível. E essa guerra está com risco até de se escalar para um conflito mundial, Val. Ó, gente, aqui. Depois a gente vai voltar aqui, né? Eu vou fazer todas elas, essa base aqui, né? Ó, tinta num cantinho do pincel, num lado e num canto ainda. E esse canto fica pro lado de cima, ó. Uns toquinhos. Ó, o canto, daí. Pode ver que quando a tinta está num canto, daí já vai envolvendo, né? Mais ou menos. Nós vamos colocando mais ou menos já, né? Ó, aqui é o ponto onde encontra as pétalas. Então, todas as pétalas, ó, com a tinta de um cantinho do pincel e no lado, vocês vêm fazendo com que esse lado da tinta ainda fique pro lado de fora e o lado da pontinha fique na beiradinha, ó. Daí vocês vêm fazendo assim e vai levando para lá. Ó, mas só que não leva tudo vermelho lá, não. Deixa aqui mesmo só. Some com ele logo aqui. Ó, porque quando a tinta tá no cantinho, fica fácil fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Então, não é aquela rosinha solta que eu fiz nos vídeos esses dias atrás aí, porque muita gente quer acompanhar, né? Mas, ó, gente, assistindo esse vídeo aí, vendo o jeito que o Zé tá fazendo, a gente vai parando o vídeo, a gente consegue fazer sim. Sejam audaciosos. É. Tem que ser daqueles empenhadão mesmo, que não desiste nem nada. É uma sensação tão gostosa quando a gente está fazendo alguma coisa assim e que a gente está conseguindo. Às vezes a gente não consegue de imediato, tá? A gente fica um pouquinho chateadinho, decepcionadinho com a gente, mas aí a gente trabalha essa questão na gente. Eu vou conseguir, eu já fiz um pouquinho, eu também não vou querer já fazer de uma vez só, já tudo ficar certo. Vai sair alguma coisa mais tortinha, olha, né? O segredinho é vocês colocar a tinta só de um lado e ainda numa ponta. Porque aí vocês vêm fazendo isso daqui, ó. Já vai, já fica uma pincelada, vocês já fazem a pétala, ó. Tá vendo? Não é que faz, né? Deixa assim já, bem caminhando, já andado, né?
Aí, ó. No canto, pincel de cerdas longas, passei, só que eu falei, eu passei no outro lado. Num cantinho do pincel e num lado só. E daí esse lado que tá com a tinta, fica para cima, mirando para fora. Ó. Tá vendo? Ó. Com poucas pinceladas já faz a rosa, praticamente. Depois eu vou vir fazendo mais detalhes, é claro, né? Ó, tá vendo? Pouca coisa. Eu estou tentando fazer uma rosa fácil de fazer. Não aquela rosa complicadona que dá trabalho. Vamos ver, nem eu ainda sei se vai ficar bonito, porque rosa tem vez, tem dia que a gente vai fazer, fica, parece que a gente consegue fazer com mais facilidade. Tem dia que a gente sofre um pouquinho mais. Vamos ver se hoje é o dia. Tá ficando linda, amor. Vamos ver se hoje é o dia da que tá mais facilidade. É que a rosa é assim, gente. Você pega um pincel. Às vezes é aquele pincel, puxa, esse pincel deu certinho. E aí, se a gente, que eu sou relaxado, deixo o pincel secar, no outro dia, daí eu vou pegar aquele pincel, já está duro, daí a gente vai limpar ele, já não está mais naquele formato, naquelas... Pronto, daí já dá problema de novo. Ó. Pouca coisa que a gente faz, a gente já consegue sugerir, pelo menos, né, uma rosa. Obrigada, Bete Santos. Maria José Gomes, boa noite, Valizé. Boa noite, família da arte. Boa noite, família da arte. A Isabel Henrique, a professor, de todo jeito, está muito lindo, não tem defeito. Obrigada, gente, uma plateia dessa maravilhosa, vocês são fantásticos. Não. Tem até algumas aqui que traduz algumas línguas para a gente. Eu não sabia que o já era o kkk. Ô, louco, Val. Né, Luzia? A gente tá cansado de ver isso na internet. Por incrível que pareça, eu nunca tinha visto essa parte, amor. Não? Não. Também, né, Zé? Eu quase não me comunico com pessoas assim de outro país. Ó, gente, isso aqui é a cor intermediária. Depois nós vamos trabalhar com a cor mais clara. E tá ficando tão claro aí já? Pois é. Olha aí. Pois é. Agora a rosa de frente. No vídeo. Olha, vocês não podem levar esse vermelho para dentro. Muito longe. Tem que já logo na pontinha da pétala aqui já envolver. Só porque eu falei, eu levei, ó. Mas eu levei só para você ver que não pode mesmo. Tem que mostrar, né, na prática, por que que não pode. Olha, tinta num cantinho e de um lado. Só que, deixa eu tirar, quando a gente vê, quando a gente esquece, coloca nos dois lados, é melhor limpar o pincel e começar de novo, ó. Isso aqui a rosa está de frente. Tá vendo? Tinta no cantinho, vou falando várias vezes para vocês não esquecer mais. No cantinho e de um lado. E aí vira, deixa o lado para cima e o cantinho mirando para a beiradinha, ó. Aí vocês vão passando e já vai praticamente envolvendo no outro lado, ó.
Isso aqui é um jeitinho para vocês pegar aí, treinar. Tá vendo? Aqui no meio eu vou pegar um outro pincel. Fica melhor. Deixa eu pegar um pincel aqui. Tá gostando, Val? Tá lindo, tá demais. Cedo ainda pra gente julgar, né? Então é isso. Se acabar a luz aí, se tá sem internet sair do ar, é porque o Zé viu que ia ficar feio, arrancou o fio da tomada. Né, Val? Eu vou realçar aqui, ó, com um pouquinho de carmim e preto nas sombras, porque tá direto no acrílico. Então, vamos deixar tudo para óleo. Maravilhoso. Deixa eu ver aqui agora os comentários. De ponta cabeça, duro pra fazer rosa. Wagner, boa noite! Cadê ele? Apareceu aqui no final, deixa eu ver onde que ele chegou. Wagner apareceu por aí já? Já. Boa noite, Wagner. Vou fazer propaganda dos meus amigos aí. Daqui a pouco. Esperar juntar mais gente, não sei se... A hora que tiver mais, um pouquinho mais... Maria Vian, boa noite. Val, você não viu meu boa noite. Agora vi, meu amor. Domingo Salve voltou. Que bom que você está aqui, Maria Vian. Sueli Matoso, boa noite, Val e Zé. Boa noite, amiga. Ô, Sueli, boa noite, Sueli. Wagner, oi, pessoal. Estava aqui preparando um chimarrão e assando umas pururucas de frango. Mas que barbaridade! Boa noite, amigo! Seja bem-vindo! As rosas estão muito bonitas, que ele está dizendo. Isso aí, Wagner. Obrigado pelo elogio. Sueli Matoso já deixou joinha e compartilhou. Que bom! Obrigada, Sueli. Obrigado, Sueli. Anabel Francisco, ela está linda de bonita. Obrigada. Ayrton Valdemar, boa noite, mestre Wagneiro. Alda Lemos, Zé Arantes, quando eu crescer, quero pintar igual você. Leve e solto. É, hoje ainda estou bonito por cima ainda. Porque lavei louça, né? Manda não... chuva daí, Domingos. De repente, quem não está lá, não viu a piada, não sabe, né? Pois é. Iraci Manfrim, boa noite, povo lindo. De Deus, estas lindas rosas, obrigada. Edson Gomes, boa noite, gente, parabéns pelo trabalho de vocês, por esta obra-prima, abraços. Oi, boa meu noite, primo. É, na próxima agora vai ser a teu. Já falei para ele já. Vou pintar o quadro do meu primo, vai ser um Jesus que eu vou fazer. Augusta Riato, perfeito, muito lindo. Obrigada, Augusta. Sueli Oliveira, cadê os causos? Não conta mais. Oh, meu Deus do céu, contei todos os causos que tinha já comigo. Agora tem que
Esperar uma novidade, né, vó? É. A Milson Gomes tá lindo. Você é o cara. Obrigado, Alda, gente. Alda Lemos, vá aonde tá a Shirley. A Shirley tá na praia, Alda. Maria Otília, o que me consola foi o conselho que o Zé já deu. Eu falei pro Zé, já refiz Rosa umas 4 vezes. Ele respondeu, só isso? Para aprender precisa de muito mais. Fiquei consolada. Ângela Regina, boa noite, Wagner. Anselmo Nil, boa noite. Boa noite, no amigo. Trânsito, voltando do trabalho e assistindo meu amigo Zé Arantes. Boa noite, Val. Boa noite, Anselmo. Boa noite, Anselmo. Cuidado aí, não vai ficar vendo live dirigindo, não. Sandra Terra, tá ficando linda e você pinta tão rápido. Mardônia, Rússia, no pós-segunda guerra, fez o negocídio de fome contra a Ucrânia. O genocídio, quer dizer, genocídio. Com o confisco dos alimentos, agora a conta chegou. Alda Lemos, boa noite, Anselmo Nil, Naí Santana, queremos, Causo Zé. Vou uma correia, Carlos. Boa noite, casal perfeito, Zé, com sua beleza e perfeição na arte. Val, com seu dom de oratória para incentivar os iniciantes. Obrigada por demonstrar esse carinho, chuva de bênção. Obrigada também pelo carinho, Volma. Sada, nossa, o Zé Arantes fez rosas de todos os lados, que lindos. Liliana Bozones, tão belas essas roas. Aí, Luzia. Pronto, a Shirley tá aqui. Boa noite, Zé e Val. Acabei de chegar de viagem e já entrei para ver estas lindas rosas. Boa noite, Shirley. Que bom. Seja bem-vinda. Silvio Gomes. Lindas rosas, parabéns, Deus abençoe a todos. Obrigada, Silvio. Sada disse que foi ver na televisão, que é mais emoção. É, né? Shirley, boa noite para todos os que estão nesta sala de artes. Boa noite. Boa noite, Shirley. Obrigado pela presença, Shirley. Maria José Gomes, Val, você não viu meu boa noite, um cheiro, um beijo, um abraço para Maria José Gomes, que eu não vi o boa noite dela. Pronto, foi com um beijo, com um abraço e tudo mais. Agora estou perdoada, né? Beijo, meu amor. Alda Lemos, Val, boa noite para Maria Vian. Boa noite de novo, Maria Vian, minha querida. Boa noite, Shirley. Anaí está dizendo. Tereza Arte. Oi, Zé e Val, boa noite. Boa noite, Tereza. Deixa eu ver o que mais. Isabel Henrique. Val, tem que aplaudir o professor por ele lavar a louça. Ele merece. Já fiz isso. Ah, chamou de bonito. Tem coisa melhor que isso para quem é feio? Para quem é feio, não tem coisa melhor do que ser chamado de bonito. Pode aplaudir, nada supera isso. Né, Val? É. Alda Lemos, é, está maravilhosa como tudo que você faz. Ó, gente, agora a gente vai fazendo os detalhezinhos, com pincel menor agora. Mas sempre no mesmo esqueminha. Fazendo aqui. Peguei uma rosa ali para mim fazer de um jeito, mas mudei de ideia, estou fazendo, não tem nada a ver. Ó, o Domingos está dizendo, tá igual o do Artes, tudo muito rápido, que espetáculo de rosas colombianas. É colombianas? Sônia Reis, que pinceladas mágicas, é lindas demais, rosas. A Nandinha Bandeira chegando da igreja, já entrando para ver as lindas rosas vermelhas de Zé e Val. Boa noite, beijos, beijos, Raimundinha. Obrigada por estar aqui também, amiga. Sueli Oliveira, muitos compromissos
e poucos joinhas. Bora curtir, gente. Eu já cheguei curtindo. É isso aí. Carca o dedinho. Quem foi que falou assim, Zé? Um outro pintor, né? Carca o dedo aí no joinha. Não, ele começou. Ele começou a. Ele é o aquele cara que fica detectando metal. Ah, sim, é. Aí ele explicou aquele monte de coisa, gostou? Então carca o dedo no vermelhão. Que o vermelhão é lá onde se escreve, né? Antonieta Cavalcante, boa noite, casal. Ficando lindas, obrigada. Olha, gente, agora a gente vai... Eu vou fazer aqui de um jeito mais simples um pouco. Eu quero que vocês consigam acompanhar, né? Eu quero. O que você quer, vó? Essa passadeira com rosas. Oh, essa, eu já vi com as passadeiras na cabeça. Eu quero esse quadro com rosas vermelhas para botar junto com a passadeira de rosas vermelhas. Vou fazer um vídeo lindo. É? Foi assim, gente. Vou contar para vocês. O calor estava muito grande, mas um calor terrível. Eu estava agoniada. Eu não estava conseguindo. Eu estava desenhando as passadeiras que eu vendi, sabe? Para botar no correio. Aquela agonia. E tinha louça em cima da pia e a geladeira descongelou, tinha água lá na cozinha, aí eu cheguei, João, não sei o que foi que o João perguntou, aí também ralhei com o João, para, não sei o que, ao invés de estar tirando essa água aí, porque a internet estava fraca, devia ela estar tirando a água da cozinha aí, me ajudando. Aí eu vou pro ateliê, o ateliê tá sujo, tá precisando varrer, que é aqui o estúdio, né? E tem louça na pia, tem que me ajudar. E ralhei com o João. Aí o João já foi limpar lá a cozinha, passar o pano para tirar a água. E aí eu cheguei aqui, ô Zé, faz um favor para mim, varre este ateliê. Aí o Zé tinha acabado de sair do salão. A irmã dele cortou o cabelo dele, ajeitou ele, sabe? Que a irmã dele tem um salão de beleza. Daí o Zé tá varrendo assim, já tinha lavado a louça. Aí eu olhei pro Zé e disse assim, ai, que lindinho, meu Deus. Pronto. Aí o Zé pensou assim, ela tá me achando bonito porque eu cortei o cabelo e tudo. Pois é. Aí já corri tá lá, ver se não tinha mais louça para lavar. Trabalhando. Já ficou. Fiquei tudo esperto. Esses homens são engraçados, hein, gente? A gente tem que saber lidar com eles, porque eles são mais crianças do que as crianças. Ó, gente, agora a gente vai fazendo uma cor com um vermelho mais claro, que é o vermelho da luz, né? Não coloque branco, não, gente. Não coloque branco para fazer luz aqui, não. É o vermelho, o laranjado de cádmio, claro. Esse que vai ser a luz. Dá uns toquinhos, né, assim. Apertadinha para a tinta ficar um excesso na beiradinha, né? E, ó, já some aqui, ó. Não pode vermelhar tudo lá embaixo, não. Tem que manter o escuro para dar o volume. Entendeu, gente? Oi, Luzia. Não, não é encomenda, não. Pode dar um sim aí, se você quiser. Que eu já reservo ela para você. Depois é só me chamar no WhatsApp. Então, essa tela aqui, ela tem 40 e... Quanto? 45 por 60. Não, essa aqui é 50 por 70. É? É grande. É mesmo. Não é pequeno, não, gente. É uma telinha grandinha até. Pode ver que a minha mão fica pequena aqui na tela, ó. Ó, agora trabalhando com a luz. Cuidado, gente, na hora de fazer essa luz aqui. Tem que tomar cuidado para vocês não clarear tudo a rosa de novo, né?
Ó. Trabalha mais por cima, assim, do lado que está a luz. Tem bastante tipo de rosa, gente. Eu vou fazer vermelha também, né? Mais rosa vermelha em vídeo agora, que eu nem gravei aquele um. Só que naqueles tipo lá, naquelas pinceladinhas soltinhas. Hoje eu não fiz daquele jeito, porque aquele lá é mais difícil vocês acompanharem. Né? E eu queria que vocês tivessem um conteúdo onde vocês pudessem tentar. Ó, tinta sempre de um ladinho do pincel. E de preferência no cantinho do pincel. Aqui quando eu estou com o pincel pequeno e estou fazendo, trabalhando nas luzes, então eu não estou muito preocupado com isso. Ó. Aí, sem exagerar nessa luz, é só nas pontinhas, no lado que está direcionado mesmo para a luz. Não fica clareando tudo aqui embaixo, não. Não é assim, gente. Senão fica tudo sem graça. Fica tudo... Não dá volume. Acaba com o volume, né? Que a gente estava fazendo. Ó. Aqui em cima, assim, parece a luz. Porque a gente acha lindinho, daí a gente quer fazer tudo. Não. É só nas pontas. A primeira vez que eu fiz rosa vermelha em live, Val. E você gosta mais de fazer rosa branca, que eu sei. É, eu não gosto muito de fazer rosa vermelha, não, mas a pessoa, a mulherada tem uma mania de rosa vermelha, né? Então, vamos... E eu já gosto de fazer mais a vermelha. Pois é. Essa daqui, ó, eu vou fazer os detalhes com a cor. Não vou pôr essa luz aqui nessa de baixo, não, porque ela está na sombra. Mas eu vou fazer os detalhes com aquela outra tinta mesmo. Eu fiquei tão apaixonada pelos meus botões ontem. É, Val? Eita, Mardoni, o cheiro do churrasco está invadindo aqui. Nossa! E agora toda vez a gente lembra de você. Antônio José Veloso, professor, lavar a louça não é nada difícil. O complicado é nossas mulheres se acostumar e sujar mais ainda. É. Não, eu não sujo nada. Mas daí é equilibrado pelo elogio, né? Bonitinho e tal. Né, Val? É. Daí fica bonitinho, então. Boa noite, Joanita Carvalho. Alda Lemos, a novidade é que o Zé Arantes ajudou no trabalho de casa. Ficou até mais bonito. Né? A Milson Gomes, por isso que o Zé está pintando essas lindas rosas. Não é qualquer hora que a gente é chamado de lindo. É, eu sempre falo aqui, pintor feliz pinta muito mais bonito. Talvez nem teria rosa bonita hoje se não fosse esse acontecimento aí. Leda Rodrigues, boa noite, casal lindo. Beijos, Florianópolis. Beijo, Leda. Vera Arte já está lindo, professor. Agora a gente vai fazer aqueles fiozinhos, ó. Obrigada, Sandra Terra. Pronto, parei. Luciano Faustino, chegando por aqui. Boa noite, Luciano. Timbaúba. Boa noite, Luciano. Boa noite, Luciano. Será que é a primeira vez que ele está aqui? Eu não tenho certeza. É, Luciana, a primeira vez aqui? Raquel França, Val, cheguei, quase que não dá tempo, mas seu Zé sempre arrasando. Parabéns. Obrigada, Raquel. Malibu, Julinha tá mandando beijo. Malibu, Julinha tá mandando beijo. Quem que é, Val?
Não sei. Será que é o irmão do João Vitor? Tem uma fotinha aqui, até parecendo com ele. Beijo pra Julinha também, Malibu. Marilza, boa noite, casal. Atrasei, mas cheguei, já deixei joinha. Obrigada, amore. Sueli, tem uma tela, gente, aqui também, mas a tinta óleo tá muito caro. Olha, a gente vai voltar para a cor intermediária para me fazer os detalhes dessas daqui. Maria Aparecida Mendonça, boa noite, Zé Arantes, boa noite, Val, muito lindo, obrigada. Marilza Rossi, Zé, estão lindas. Antonieta Cavalcante, não sei fazer rosas, quero aprender. Vai aprender, meu amor, vai assistindo aí nossos vídeos e outros vídeos de outros artistas, tá? É, vai. Tem essas rosas aí, ó, do Zé Arantes, ontem eu fiz de pintura em tecido. Tem as rosas da Shirley, Belga e Rosas do Brasil. Tem o canal também. As pinceladas soltas, umas rosas lindas, bem voltadas assim, aquele estilo de porcelana. Eu acho que você Isso já mesmo. foi lá no canal, já se inscreveu, né? Assiste os vídeos dela para você ver. Assiste aqui os do Zé. Tem a Fran também, Escola de Pintura da Fran Almeida. Tem o nosso amigo Wagneiro. Isso mesmo, vamos visitar o Canal. canal do nosso amigo daí. Se inscreva no canal do Wagner, assistam os vídeos dele. Olha, gente, aqui dentro, aqui a gente coloca bastante pétala, só que é tudo fininho, juntinho. Vocês lembram do cursinho de rosa nosso? Quem não lembra, quem não conhece, tem aí, né? Fizemos estudo olhando diretamente para a rosa. Partindo dos Do desenhos até zero a mesmo. pintura. Tem curso aí. Desde o estudo da rosa, observação, tudo. Vamos lá, gente. Vamos lá para vocês verem. Tá aí na playlist. Clica lá, playlist de rosa. Alda Lemos, Val, o Maneco Araújo já voltou de férias? Ainda não. Eu acho que ele está trabalhando também. A última vez que a gente falou, ele estava no workshop. Sandra Soares, boa noite a todos. Que lindo trabalho. Obrigada. Wagner, Zé, as mulheres são românticas. Rosas vermelhas. Paixão. É, eu sei disso. Por que que você acha que eu estou aqui fazendo rosinha vermelha aqui? Ainda mais depois de ser chamado de bonito pela mulher. Liliana Bozzoni, que colores utilizas? Está perguntando que cores você Pois utiliza. é. Carmim, laranjado de cádmio claro e vermelho chinês. Pode ser vermelho francês também, que é mais ou menos parecido. Olha aí, Liliane Bozzoni, agora eu acertei, viu? Agora é eu que vou fazer o já. Sueli Elias, o marido lava a louça todo dia, nunca reclamou, não, ainda bem. O Zé também não reclama, não. Eu que reclamo. Joalice Joinha, boa noite, Val e Zé Arante. Deus abençoe nossa noite, em nome de Jesus Cristo, Salvador. Amém. Já deixou like, que bom, minha amiga. A Shirley também já deixou like. Obrigada, Obrigado, gente. gente. Obrigado, Shirley. Inês Saliba. Ai, como eu queria poder fazer aulas de pinturas com você para aprender a pintar tão bem, tão pelas telas com as suas. Tão belas, acho que belas telas como as suas. Ah, mas vai assistindo os vídeos, que vai dar certo também. Agora, gente, eu vou trabalhar com um pouco de verde aqui. Vamos fazer aqui esses. Eu nem volto aqui. Pera lá, ainda não. Eu ainda tenho que fazer uma coisa aqui. Vamos lá. Que vai ser o essencial. Eu poderia fazer depois, mas eu quero fazer já para deixar vocês tudo animado, né? Marilza, barbaridade, Wagner.
Wagner disse que estava esquecendo do joinha. Vou lá já dar o meu joinha. Olha, Wagner. Gente, o Wagner faz live. Olha, Zé, acho que ele está dizendo que nós somos lindos. Porque nós É. estamos fazendo propaganda do canal. Viu que quando a gente faz um bem, né, Chico? Não, A agora gente fica bonito. ninguém segura mais descobrir como é que fica bonito. Até assim, começar a elogiar as pessoas, os outros. Cida E fica bonito Antunes, eu também. também estou aqui, Val, achando lindo demais. Você não viu o meu comentário? Oh, meu Deus. E tá tanto Onde já se viu? comentário, minha amiga, hoje. E aí vai subindo, eu acabo não vendo. Olha, um violeta. Para a gente fazer umas nuances. Para não estragar. Vamos fazer umas nuances de violeta. Mas é pouquinho, gente. Cuidado com essas nuances. Eu costumo estragar às vezes. É só um pouquinho. Foi mais azul, amor. Não. Ai, Liliane Bozini, Carmin, entendi. E que mais? Eu quero saber que mais cores que você está usando, certo? Não, eu falei, mas eu vou falar de novo. É Carmim, Carmim, laranjado de cádmio e vermelho chinês ou vermelho francês. Não tá aparecendo lá, né? Muito, né? Aqui tá aparecendo tão destacado. Tá sim, tá lindo Deixa eu ver aí. demais. Aí parece. Nossa, aqui na televisão sumiu. Perigoso até a gente estragar, né? Porque a gente tá vendo na televisão ali, ó. Graciela Maria Coutinho, boa noite. Madalena Fragoso, casal maravilhoso, cheguei atrasada. Boa noite, Madalena. Clenilda Afonso, coisa linda. Graciela, já deixei meu também, que bom. Liliana Bozoni, alguém que me ajude com o idioma? Nós estamos entendendo, minha amiga. É, estou me entendendo. Ou ela que talvez não está entendendo nós. Ah, acho que ela não está entendendo Oh. sobre as nome da tinta, né? Clenilda Afonso estava vendendo meu peixe. Ah, Graciélia, está linda essa tela. Obrigada. Mônia Arantes, ô pai, oi, Ô, Val. Mônia, que bom. Oi, princesa. KKK, viu? A pessoa fica bem mais bonita quando faz bem a outra pessoa. Quem falou isso? A Shirley, né? Anabela Romeiro, boa noite, Zé Ival e todos da live. Boa noite, miguinha. Maria Paula Martins, boa noite, casal lindo. Já deixei meu joinha. Obrigada, Maria Paula. Quando se for falar, pode me dizer que eu paro. Não, pode ir lendo. Liliana Bozini, graças. Graças também. Genilda Bernabé, Val, estou aqui, já dei meu joinha. Você não viu, pois eu estava falando sobre ontem. Ai, meu Deus. Um cheiro para você, Genilda. Ó, gente, agora vamos trabalhar com as folhas, né? Como o fundo tá bem escurão, então nós vamos trabalhar já direto com meio termo. Se eu colocar a folha, começar com o escurão, vai sumir, né? Foi, Sueli, eu usei o violeta cobalto para dar essa nuance aí para a rosa parecer aveludada. E o verde, gente, pode ser o verde vessi ou terra verde. Deixa eu ver, ó. Terra verde, eu vou usar o terra verde porque está na minha cara aqui. O Domingos está perguntando se você vai fazer mais fundo ou vai ficar assim mesmo. Não, eu só vou. Não, fundo não, só vou trabalhar nas folhas. Que vai encher praticamente o fundo. A Vilma está dizendo
Está maravilhosas, parecendo estarmos vendo um buquê de rosas. Obrigada. Obrigado, Vilma. É, Anabela Romeiro, que lindas rosas e arantes, ainda com aquelas difíceis. Ando com aquelas difíceis. Tadinha, ô, meu amor. Deixa secar, depois você faz de novo. Oh, meu Deus. Maria José está falando as cores para aquela moça lá. Purple, green, red, yellow. Sada sabe. Liliane Bozoni, graças, Marilza. Sada tá mandando, botando coraçãozinhos. José Nilton Artes. Boa noite, professor, e a todos da live. Boa noite, José Nilton. Marilza Orange. É o laranja. Leise Martins, está lindo. Obrigada, Leise. Liliane Bozoni, Bozini, ok. Tá dando para entender, Liliana? Tá, né? Maria da Penha, olá, Zé Arantes e Val. Beijo, já dei meu joinha pro Zé Arantes. Obrigada. Obrigado, Maria da Penha. Crenilda Afonso, eu sou assim. Domingos disse que lá tá dando trovão, já faltou energia, tá chovendo, já, ele já ficou sem ver, já voltou a ver. Enfim, pois é assim mesmo, amigo. Aqui tava ameaçando também, assim, mas parou. Só ficou no calorão mesmo. Ah, Anabela, entendi. É bom que vai secando um pouquinho. Inês Saliba, belas telas, desculpa, escrevi errado. Obrigada, Inês. Raquel França, vai ouvir o aviso no grupo da live de Zé. Acabei de me inscrever. Obrigada. Obrigado. Tá bom, Domingos. José Milton, boa noite. Shirley, minha amiga. Maria da Penha Batista, parabéns, Zé. Está linda essas rosas vermelhas. Obrigada também. Obrigado, Maria da Penha. Olha, agora a gente vai fazer uns galhos aqui. Ai, que lindo! Zezinho. Então, eu vou fazer as rosas vermelhas também, com aquele estilo soltinho, só que eu vou gravar um vídeo. Não vai ser assim, ao vivo, não. E as lives do Zé é todas as quartas. Quando ele não tá bem, ele não faz, gente. Porque ele tem enxaqueca direto, né? É. E aí, às vezes, ele tá morrendo de enxaqueca e ele não faz. Não faz. Às vezes, quem faz também na quarta é eu. Já quando eu tô disposta aí, que eu faço todas as terças. E aí, quando ele não faz na quarta, aí, às vezes, eu faço. José Nilton Artes, você reaproveitou essa tela? Não. Eu fiz o fundo dela primeiro com tinta acrílica, gente. É tela nova. Só que eu fiz o fundo escuro. Porque vai ficar mais, pra ficar mais fácil fazer, né? Para render mais, para a live não ficar tão comprida, para dar tempo de fazer tudo hoje. Tem Maria Paula, ele vai colocar no blog, né, Zé, o desenho? Já tá lá no blog. Já tá no blog. Já tá, até, já tá o risco aí, o endereço para você baixar o risco. A Milson Gomes, Zé, você já pintou, já pintou onça pintada? Ah, já. É ruim de pintar também onça pintada. Porque ela já é pintada.
Brincadeira. Não, eu acho ruim pintar ela. Deixa eu ver, gente. Olha, bem debaixo do vídeo, bem assim, bem rente o vídeo. Tem, tá escrito assim, pintura de rosas, aí tem o nome aqui da cidade, Joaquim Távora. Tem uma setinha em cima quase do nome Távora. Uma pontinha assim para baixo. Clica nessa pontinha que vai aparecer o link do blog. É, onde tá o arranjinho? Lembrando que esse arranjo aqui é inventado, não é copiado, não é uma coisa que eu estou copiando, não. Isso aqui é uma criação nossa mesmo. Então, podem copiar à vontade. Não dá para puxar um pouquinho mais para baixo, não, né? Mas está tá exatamente igual. Ah, ó, entendi. Aqui, ó, tá na beiradinha. Tá bom. Então, exatamente. Bem na direção, gente, de pinturas de rosa. Se vocês tem não uma pontinha assim, uma ó, setinha. É só clicar nessa ó, setinha, tá? Que vai aparecer. Vai aparecer, ó, pintura de rosas com pinceladas soltas, um risco para ajudar na referência. Aí tem aqui artesarantes, bababá, bababá, é só clicar. É, esse bloguinho é onde fica os riscos agora. E lá vocês vão encontrar o desenho, tá? Aí no blog, gente, vocês encontram o risco. Depois que termina a pintura, a gente tira uma foto, coloca lá o vídeo, tá tudo lá. É bom, é, o blog é bom pra vocês. É, quem não conseguir, que tiver com celular assim... Pode também fazer um print. Bem no início do vídeo aparece toda a tela, todo o desenho. É só fazer um print. Quer ver só, gente? Eu vou entrar no blog aqui para vocês verem. Vamos ver se ainda está aqui. Acho que não tá mais. Ah, tá. Quer ver? Nossa, ficou lindo na... Aí, gente, ó. Fazendo. Eu vou entrar no blog pra mostrar pra vocês. Tá tão bonito. Olha, teve uma hora aí que parece que caiu a internet. É? Uhum. Você ganhou um superchat do nosso amiguinho Wagneiro. Ô, oh, meu amigo, muito obrigado. Obrigado, Wagneiro. Aplausos para ele. Dalva Helena, boa noite, querida. Aplausos para o nosso amigo Wagneiro. Ah, gente, eu tenho que... Aí, gente, aqui é o blog. Ó, vocês... Vê se tá rolando aí, Val. Vocês entram aqui, ó, por exemplo. Vocês vêm aqui, ó, onde tá escrito menu geral, aqui, ó. Tem umas propagandas aqui, vocês não ligam, não, porque é ela que dá lucro pra nós. Se nós não tivéssemos propaganda, não ganha, daí não tem motivação também. Então, gente, aí vocês vêm aqui, menu geral, vocês vão lendo aqui e tal, quero pintar pôr do sol, quero pintar isso, quero pintar aquilo. Vamos lá, quero pintar paisagem com cachoeira, tá. Tá aqui, paisagem com cachoeira, deve ser escrito no conteúdo. Ó, daí tá aqui os dois vídeos juntos, que é do mesmo coisa. Tá os riscos, ó, tudo aqui, ó. E às vezes ainda tá, vamos por esse aqui, eu quero pintar a rosa.
Aqui está o vídeo, está o risco e está a imagem ainda, ó. O risco, o vídeo, está o risco e está a imagem. Deixa eu sair. José Nilton Artes, Zé, quais as cores para pele negra? Pele negra? É. A misturinha é feita na hora, né, Zé? Olhando para a foto. Pera lá, e comparando. Deixa eu tampar aqui. Aí, gente. Fiquei quase que não subo mais sair do lugar. A pele negra tem até um azulado, a gente coloca às vezes. Eu uso mistura, né? Eu uso as cores primárias para fazer. Então aí as cores são aquelas lá mesmo, é amarelo, magenta, amarelo, magenta e o azul. Aí a gente vai misturando e vai fazendo a cor pele negra, porque se for para fazer, ver a cor mesmo, eu até nem sei, tem que misturar. É que eu vejo você fazer assim, você tá com a foto ali, e aí você vai misturando a tinta e botando a paleta pertinho da foto até chegar aquela tonalidade. Então, né? Eu vou fazendo assim, eu vou misturando. A gente faz a cor de pele mesmo, normal, só que como a gente vai fazer uma pele negra, então a gente faz um pouquinho mais escuro, né? Depois a gente vai dando aquelas nuances, né? Tem uns azulados, tem umas nuances depois, além do escuro, né? E depois tem vários, né? Tem aquelas pessoas que são mais escuras, tem outros que são mais mulato, tem vários níveis, né? Marilza, aonde? Para se inscrever aonde? Aqui no canal? Não precisa, aqui é só lá. Que é? Abaixo de qualquer vídeo já está escrito. Já está o nominho lá para se inscrever. Aqui, e ó. No blog é só ela entrar aí onde o Zé mostrou, onde eu falei, na setinha, que vai chegar, não precisa se inscrever. Ah, no blog, se quiser se inscreve também para vocês receberem novidade. Porque lá no blog não é só vídeo, né? Tem outras coisas também. Bom, vocês ir lá. A Val também tem um blog, mas eu estou arrumando o blog dela ainda. Ainda não está muito de acordo. Esse daqui mesmo, eu coloquei já o vídeo. Esse vídeo mesmo que eu estou pintando aqui está no blog, Val. Quem entrar no blog vai assistir por lá. Aí quem quiser ter mais acesso a outras aulas aí extras, o Zé tem os membros, é só se inscrever como membro. É. Obrigada, Shirley. Então, Marilene quem... Oliveira, boa noite, Zé. Boa noite, Val. Cheguei atrasada, mas dei meu like, viu? Tá muito lindo o seu trabalho, Zé. Parabéns. Obrigado. Antonieta, Zé, quero fazer o curso. De rosa? Eu acho. Se for de rosa, tá aí, já tá feito o curso de graça. Só vocês entrarem aí e usufruir à vontade. Wagner, estou assistindo aqui fora, na roça. Céu todo estrelado, coisa linda de Deus. Ô, amigo, duvido se tá sentindo esse calor que nós estamos sentindo. É, tá um calor terrível aqui, gente. Obrigada, Sueli. Ó, gente, agora com um pouco de carminho, a gente vai escurecendo um pouco esse verde. Pra não ficar muito verdão, né, a tela? A gente vai dando umas nuances aqui de
de carmim, misturando com o fundo. Eu não quero que fique assim muito destacado, não. Eu quero que fique meio misturado. Não adianta, Zé. Essa daí já está perfeita. Não adianta querer dizer não, que... Não, perfeito. Não, né? que está solto, não sei o quê. Ela está bem, bem definida, assim, bem, bem realista. Lindíssima. Engraçado que ali na televisão não estou gostando muito, não. Vamos ver aqui. Do mesmo jeito aqui no meu celular. É? Como não gostar, meu Deus do céu? Não, é que na televisão aqui tá, ela fica cor diferente, então. Eu não sei por quê. Isso aqui eu vou misturar tudo. Olha, um pouquinho só, não precisa ficar fazendo muita luz, não. Eu não estou querendo fazer tão muito detalhado. Eu cliquei. Cadê o mouse? O que você fez, ó? O que você fez, Val? Você bateu aí? Foi. Ela bateu numa tecla aqui. Aconteceu coisas aqui. Olha, você ganhou um superchat de 20. Lindo demais. Antônio Olha José ficou só. Lindo agora. É Antônio José. Aí, Antônio José, viu só? Já ficou bonito também. Que lindo, Antônio José. Vou aplaudir o Antônio José. Gente, muito obrigado por tudo, pela presença de vocês. A Marisa, ai meu Deus, chegou o meu povo faminto, só vou ouvir agora. Obrigado, Antônio José, que tudo na tua vida seja repleto de fartura, de... Ótima carreira, está realista que parece que estou dentro de um jardim, parabéns, não é, amiga? Lindo demais. Pois é, meu objetivo não é ficar tão realista. Cida Antunes, está lindíssimas. Sérgio Brasileiro, boa noite. O fundo da tela é acrílico com um pouco de linhaça? Obrigada. Não, esse daqui eu não coloquei óleo de linhaça, não, mas é bom colocar, viu? Naquele vídeo que eu coloquei lá, eu mostrei para vocês. Só que eu risquei com giz. E aí, se eu fosse colocar óleo de linhaça, ia sumir tudo. Ninguém já estava na hora da live, não tinha como... Eu passar tudo, né? As folhas, gente, a gente vai mais ou menos sugerir um pouquinho, não precisa muito, não. Eu pinto, Sônia Reis, mas eu pinto mais as passadeiras. Obrigada, Sara. Não, a Val que deu uma cotovelada ali no meu. Ali no. E abriu essa janela aí. Hoje é dia de feirinha da lua. Até que não tá tão barulhento pra hoje. Muito caso de quando ele tem muita gente com Covid na cidade.
zelosos. Aí. Ela foi estrelar lá, vó. Pega aí, ó. Só que ela tá com patinha suja de tinta. Ó, gente, vamos escurecer de vez em quando um pouquinho de carmim pra folha dar um, pra dar um toquezinho especial nessa folha, né? Ó. A Mônia tá aí ainda, será? Acho que não. Ó, gente, carmim. A gente vem fazendo uns nuances de carmim em cima da folha do verde. Pra não ficar muito esreganhado, né, o verde. Tem que ficar bonito. E como eu sempre digo, gente, nada de exagerar. Pezinho da academia ela comprou, gente. Olha, gente, agora vamos fazer um pouquinho de espinho. Vamos fazer vermelhinho. Que lindo! Só uns toquinhos. A gente não quer fazer muito. Não quero fazer muito. Como eu falei, não quero que seja tão assanhado. Né? Aqui eu vou. Dá umas pinceladinhas lá no fundo. Vamos deixar essa rosa meio que envolvidinha ali no fundo, né? Que Val, você ia falar? Obrigado. Está lindo, lindo. Parabéns por esta maravilhosa pintura. Obrigada. Obrigado. Márcia Macedo, maravilhosa. Sueli Oliveira, tem até o brilho natural das folhas, né? Obrigada. Clenilda, meu Deus, estou amando. Shirley, estas folhas, eu adoro o tom que você consegue. Obrigada. Terra verde, gente. A cor de terra verde. Terra Verde. Sada, que gatinho levado. A Shirley gosta demais desse meio. Eu aprendi a usar com ela. Jaimara Dias, mas que coisa mais linda essas rosas. Deus abençoe suas mãos. Obrigado, amém, gente. Obrigado. Amém. Ângela Regina, acho lindo quando os gatinhos aparecem na live. Dalva Panotin, boa noite. Artista, que rosa linda. Boa noite, Val. Boa noite, Dalva. Sérgio Brasileiro, boa noite. Tão real e belo que estou até sentindo o perfume das rosas. Parabéns. Obrigado, gente. Obrigado. Obrigada, Sérgio. Maria do Carmo, eita lindeza. Obrigada. Antônio José, Val, seu som está baixo. É porque ela está falando, ela muda de lugar. Tem que falar. Pronto, voltei para o lugar certo. Clenilda Afonso, eu também. O que será eu também? Está sentindo o cheiro, né, Clenilda?
É, vocês pensam que é fácil fazer o cheiro? A Sheila está dizendo que ela usa terra verde e fica diferente. Aqui o Zé mistura com azul, com preto. Ele vai misturando, Sheila, ele não usa puro. Não, eu faço um rebu aqui. Eu faço umas nuances de azul aqui em cima, dei até um toque de amarelinho. E assim a gente vai. É o da Cofix, né, Chile? Eu lembro que uma vez a gente tava, você estava usando lá no Ibirapuera. Aí eu vi e fui comprar lá em São Luís. Ah, umas pinceladinhas agora assim, meia. Não precisa ficar alisando assim, não. A ponto de ficar. Não precisa ficar querendo fazer foto, não. São os acabamentozinhos, né? Que vai dando o. Lá atrás, não precisa deixar tão destacado esses risquinhos assim também, não. Quê? Você quer comer churrasquinho, Val? Vai lá. Não, quando terminar. Mas já deve estar faltando pouco, né, pra nós. Olha, gente, a gente não termina tudo o quadro. Eu, depois que seca, eu mexo ainda. Daí que eu gosto de mexer. Depois que secar. A gente tenta mostrar o máximo possível para que vocês peguem bastante coisa, bastante dicas. Falar nisso, o quadro do Mardoni já deve estar pronto para nós fazer isso. Acabamento. É aquele da estrada, né? Eu vou fazer ao vivo, eu prometi para ele. Tira, você já está em Curitiba. Pisei no pé da minha gata. Acho que ela foi ver a mamis dela. Ah, gente, agora a gente vai fazendo umas luzinhas, umas coisinhas aqui, outra lá. É uns toquinhos, não pode fazer riscão não, senão fica feio, gente. O Duarte também sumiu, né? Eu não vi ele fazendo live essa semana, não. Acho que nem semana passada. Ah, mas é que esse povo fica de férias, nós não fica, Val. Não, Zé, ele viaja, ele viaja para outros países. Então, ele sumiu, mas é por alguma razão, não é nada de. Eu gosto tanto desses galhos com esses espinhos vermelhos. É. Ai, gente, já tô com um arranjo lindíssimo de rosa novamente. Né, Zé? Mostrei pra você. Vai ter até um passarinho no meu galho de rosas. Ai, que lindo que vai ficar. Então, gente, a turma queria caos hoje, Val, mas não lembrei nenhum caos hoje. Eu tenho que fazer o seguinte, eu tenho que pensar aqui nos caos, anotar no papel. Às vezes até lembro, daí chega na hora, cadê que eu lembrei? Que eu lembro de falar. Ainda não, Mardoni. Vamos escolher, vamos procurar este Cadillac aqui. Vamos procurar aí pela internet. Não, mas nós já vimos aquele dia. Ah, ele está perguntando se já escolheu.
Aquele dia, Val, que nós estávamos aqui com o Mardone, nós já tivemos, nós já achamos. Só que eu não lembro mais. Tá, né? Tem que curar de novo. Marilene Oliveira, Val, sou encantada com as rosas que você e o Zé pintam. São maravilhosas. Obrigada, Marilene. Aldete Cândido, que coisa linda. Obrigada. Mércia Macedo, faz uma aula mostrando os retoques depois de secar. De vez em quando ele faz, né? Eu faço, de vez em quando. Paisagem, já fiz essa aula. Genilda Barnabé, espetacular essa pintura. Obrigada, Genilda. Luci Ramos, lindíssimo. Clenilda Afonso, eu também. Obrigada, Luci. Não é envolvida aqui no fundo. Aqui. Edinaldo Oliveira, boa noite, Val e Zé, e a todos da família da arte. Boa noite, Edinaldo. Ah, entendi, Shirley. Com a Mames. Olha, gente, agora a gente vai no... Ô, Val, dá pra fazer... Eu tenho bastante quadro pra fazer, fazer acabamento aqui. Dá pra fazer uma sessão de acabamento, né? Bota uma música e vai fazendo acabamento aí, o povo assistindo. Amanhã eu não posso, porque eu vou dar aula amanhã, mas eu acho que quinta-feira. Não, amanhã é quinta, acho que sexta-feira, se não for para Santo Antônio, eu faço. Eu vou ficar... Henrique, o Val já vendeu sua tela redonda, manda foto para mim. Mando, eu nem terminei ainda, dá falta um pouquinho. Sônia Reis, eu estou impressionada com essa pintura, amando. Obrigada, Sônia. Maria José Gomes, essas rosas estão esplêndidas. Será, Val, que está tanto assim mesmo? Obrigada, meu amor. Eles estão querendo deixar eu bonito também. Vai ficar mais bonito quando tiver uma gota escorrendo. Ixi. Zé, faz uma folha, uma gota escorrendo para minhas amigas e meus amigos verem hoje. Não saiam daí, gente, que o Zé faz uma gota escorrendo. Linda! É ela que tá querendo, gente. Obrigada, Maria Vian. Clenilda é o cara. Edinalva Vieira, parabéns, Zé. Vocês são maravilhosos. Viva o Zé, batendo palminha pro Zé. Obrigado. Deixa eu bater palminha pra ele também. Lourdes Fortuna, boa noite, mestre. E a todos, cheguei bem atrasada hoje, Val, mas ainda vai dar para ver o finalzinho deste trabalho lindo do Zé. Obrigada, Lourdes. Vilma Gonçalves, que pincéis estão sendo usados, Zé? Será que são dos que eu ganhei, hein, Val? Será? Esse aqui é o pincel da Castela, esse aqui. Mas olha, não precisa. Ele tem que ser macio para fazer. E cerdas curtas. Mas tem hora que ele tem que ser comprido também, gente. O pincel é importante. Às vezes a gente não estando com o pincel certo, a gente não faz a pintura bem. Claro que depois que tiver prática, faz com qualquer pincel. Mas se tiver com o pincel certo, faz melhor. Entenderam, gente? Com o pincel certo, consegue fazer melhor. É isso que eu quero dizer. A gente faz com qualquer pincel. Faz quanto tempo de aula, Val? Ainda falta 20 minutos, Zé. É? Sim. Aqueles lá, Vilma, eles são bem lixadinhos. Dá para pintar a tela assim, mas tem que ter pincel assim, de pelo macio, viu? Pincel de pelo de lobisomem. Não, para fazer rosa não dá para fazer com pincel de lobisomem, na verdade. Olha, agora eu vou sugerindo umas coisas lá atrás. Olha, tem um bichinho
para a gente sentir que negócio ainda tem lá atrás, ó. Entendeu? Só que aqui está pegando o brilho da luz. Sara Dias, boa noite, Valizé e a todos, boa noite. Ricardo Almeida, boa noite, que rosas lindas, boa noite, obrigada, Ricarda. Uns toquinhos de nada, às vezes, já é o suficiente. Principalmente nessas folhas que estão lá no fundo. É sim, Vilma. Agora vamos escurecer mais lá ainda no fundo. Para a gente dar uma profundidade maior. Depois de escurecer, vocês voltam fazendo, sugerindo umas folhas lá no fundo. Mas assim, só uma sugestão, sem clarear muito, mantendo o escuro. Hein? Ó. Sem definir elas assim. Os traços, né? De figura, essas coisas. É, sem definir, só o vulto dela. Artista, boa noite, professores, lindas rosas, que Deus abençoe vocês, amém, obrigada amém. Pelo carinho. Jaimara Dias, esses modelos de rosa pode fazer na pintura em tecido? Pode. Pode? Pode sim. Com certeza. Amilson Gomes, essas rosas tá uma fofura, parabéns, Zé. Obrigado. Beth Santos, gente, isso que falo. Estou babando nessas rosas. Que perfeição, meu Deus. Tá babando? Abençoe esse casal, Mara. Obrigada, Bete. Plantas incríveis. Boa noite, ótimo trabalho. Obrigada, plantas incríveis. Obrigado. E aí, gente, a gente vai cada vez melhorando mais. A gente vai fazendo, vai vendo o que falta, vai aparecendo. Vai cutucando. É. Umas luzes em alguns lugares. Até estragar. Né? Até estragar. Thank you.
Obrigada, Lucilene. Sônia Reis, é. Se pintar tecido também. É, se pinta tecido também. Pinto. Mas aqui é o tecido aqui, quem especialista aqui é a Val. Né, Val? Ah, eu não sou especialista não, mas eu pinto. Do meu jeito. E do jeito que eu pinto, eu ensino. E quem gosta do meu jeito de pintar, aprende. A Sônia Reis, eu acho que eu conheço ela. Será que é essa que eu tô pensando? Sônia Reis. É Reis? É. Ah, então acho que não é. Porque o que eu conheço é Sônia Reis. Não é isso não, Val? Não, é Reis. É? Uhum. Edna Souza, belíssimas rosas. O Zé é top. Começa a elogiar muito, fui nervoso aqui. Yeah. Né, Val? É. Sabe, nervosinho assim. Começa a tremer, que nem vara verde. E aí? Então, lembrando, gente, que talvez eu venha fazer o acabamento dessa rosa aqui depois ao vivo também, né? Porque o povo vão querer ver, né, Val? Sim. Porque eu gosto de fazer um acabamento depois que seca. Que fica muito mais bonito. Acho que eu vou marcar um dia. Agora a gente vem dando umas... Tem um bichinho voando aí. Hum? Bichinho voando. Ó, a gente vai dando umas nuances de carmim nas folhas. Mas não vamos deixar tudo vermelhão, não. É só em alguns lugares. Eu gosto disso daí. A gente começa a cutucar muito, gente. Daí vai ficando muito perfeccionista. Não é para ser tanto assim. É só um pouquinho. Daí. A Vilma tá dizendo casalzinho modesto. Genil, dessa pintura é uma inspiração divina. Obrigada. Vilma Gonçalves, sabem quem os dois arrasam, são fantásticos. Obrigada, meu amor. Aldete Cândido, Zé, você coloca aquele pontinho amarelo no miolo da rosa? Ah, não coloco, não. Sabe por quê? Porque não aparece, gente. Nessa, bem, nessa aqui pode até ser que apareça, mas essa daqui não. Mas eu não gosto muito daquilo lá, não. Eu coloco discretamente ainda. Aqui mesmo ainda tem mais umas coisas aqui. Que talvez nem vai aparecer mais, mas... Agora a gente vai fazendo umas coisinhas. Às vezes, gente, é uma coisinha assim. Não pode ficar lá. É, exagerando em nada, não. Vocês viram? Quando a gente bota um pouquinho mais, pode limpar com a pontinha do dedo. Olha, o dedo é ótimo. Só não pode virar mania, porque senão daqui a pouco vocês estão sem dedo. Então, vai gastar todo o dedo. Gasta não. O que você está pintando, Clenilda?
Maroca Rodrigues, nossa, que lindeza. Boa noite, família da arte. Boa noite, Maroquinha. Obrigada, Wagneiros, que tá lindas as rosas. É, é, obrigado, amigo. Ah, agora a gente vai ajeitando. É uma... Agora o negócio é ajeitar. Ajeitar pra lá, ajeitar pra cá. Deixa eu tirar um pouco essa luz, ficou muito forte. Não quero que seja tão forte. Dalva Rodrigues, que incrível essas rosas, lindo seu trabalho, professor. Clenilda, jarro com limãozinho. Ah! É, realmente dá a impressão que foi tirada uma foto, pessoal, lá no meio do jardim, encostou bem na roseira e tirou a foto das rosas. Ai, não é nem tanto, né? Tá lindo demais, é. Então vou enfeiar, porque não pode ficar demais. Tem que ficar normal. Vou fazer uma sessão de enfeiamento. Mozinho, você vai fazer a gotinha? Você vai fazer com a gotinha? O pessoal estão pedindo. Você que inventou, né? Tem um monte de gente pedindo para fazer gotinha. Olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pessoas. Próxima segunda-feira, às 20 horas, tem live da Joaninha na Flor. Ai, que legal, Wagneiro! 8 horas da noite, o Wagneiro estará ao vivo no canal dele, pintando uma flor com uma joaninha, gente. Olha que legal. Isso mesmo. Nós vamos lá assistir. Nós vamos lá zoar na live do Wagner. A Val que fez eu zoar na live do Wagner aquele dia. Tereza, a arte fica quem, com quem, todos com Deus. Estou com uma enxaqueca brava. Até a próxima live. Eu também estou com um pouco. Beijo, Tereza. Vai descansar, meu amor. Se cuide, viu? Toma lá um remedinho lá, toma um Torcilax. Luzia Amaral, boa noite, Val e Zé. Perfeito, Zé Arantes. Parabéns. Obrigada, Luzia. Regina Braz, Zé Arantes, que cor é essa? Que cor é esse verde de das folhas? É o terra verde. Mas aí a gente vai fazendo nuance, né? Vai fazendo. Vai colocando. Carmim, vai colocando um pouco de azul. Vai dando uma variada. É mesmo. Clenilda Afonso de Couto, verdade. Sueli Oliveira, maravilhosa, está aplaudindo o Zezinho. Obrigado, deixa eu aplaudir ela também. Aqui é assim, aplaudir o Zé, Zé aplaude. A Genilda também aplaudiu. Então, né? Aplaude a Genilda também. Tem mais. A Sada Saber também aplaudiu. É, então eu vou aplaudir. Agora vou fazer um aplauso. Um aplausão pra todo mundo. Tá bom? Você tá gostando, né? Muito. Wagneiro, Zé e Val, pode zoar à vontade, pois eles são pé quente. Vamos lá zoar na live do Wagneiro. O canal do Wagneiro é Wagneiro Teiro. Ele tá aí assistindo. Vão lá se inscrever logo, gente. Rapidinho, volta. Wagneiro Teiro. E ativa o sininho também. Lenilda Afonso, várias peles negras.
Lucas Faxineto, boa noite a todos, boa noite, Zé Ival, parabéns pelo trabalho, Zé. Obrigado. Marisa Olga, boa noite, linda. Beto Cardoso Artes, boa noite, casal abençoado, tá perfeito como sempre, parabéns, Zé. Obrigado. Obrigado pelos elogios, gente. Acho que eu vou parar por aqui, Val. Deixar os acabamentos, fazer quando estiver seco. Daí eu venho fazendo. Vou fazer uma gota aqui, então. É, faz. Uma gota escorrendo. Eu não preparei pincel para gota. Vamos ver, né? Espera lá. Antes de fazer a gota, deixa eu fazer uma... Olha, chegou um pincelzinho zerinho, uma cor vermelha, uma luz, né? Cor da luz. A gente vai fazendo aqueles acabamentozinhos que eu ia fazer, que eu vou fazer só um pouco hoje. Porque... Sabe aquelas pontinhas, bordinhas da pétala? Boa noite, Joanice Sicupira. Gafanhoto verdinho, mas espera. Que? Olha lá, ó. Lá em cima. Ah, tá. Que legal. É, gente, acho que vou deixar esse acabamento aqui pra secar, que secar vai ficar melhor. É, você já fez nenhuma, já deu pro pessoal pegar. É que eu vou fazer a gota. Isso. É mais Mas gota, eu vou é fazer acabamento dessa quadra ainda. É mais gotoso ver fazer a gota. É, fazer gota é mais gotoso. Eu vou... Onde que eu faço essa gota? Naquela pétala grandona ali, ó. Tem aquelas três... É. Então, vamos lá. Porque ela tá meio viradinha pra cá, então a gota escorrendo não vai ter espaço pra fazer. Vamos lá. É, a cor mais escura que tem na rosa... Amor, aproxima a câmera, tem como? Oi? Tem como tu descer a câmera mais pra ir? Tipo, botar bem mais... Aproximar para o pessoal ver os detalhes, porque é difícil de ver. Dá trabalho, né? Porque tem que tirar o foco. Ai. Não, mas eles vão dar para ver. Tá. A cor mais escura que tem na rosa é isso daqui. Então é essa que nós vamos fazer. Sombrinha da gota. Conforme vai ficando gordinha a gota, vai aumentando a sombra. Aqui também. Aqui pro lado de dentro da sombra, né?
frasco mesmo. Já deu o formato da gota. Agora a gente pega uma outra cor, né? Eu acho que eu vou fazer... Isso aqui eu vou fazer um pouquinho de vermelho, né? Clarinho. Depois o branco. Geralmente só com branco a gente faz, mas hoje eu quero inventar. Hoje eu tô querendo inventar, Paulo. Tô vendo. A cor da luz. Fininho, porque lá a água tá baixinha, né? Envolve um pouquinho. Agora sim, eu vou pegar o branquinho. Sem excesso, né, de tinta. Vou fazer um acabamento, uma luz ainda mais intensa aqui. A Tina te deu super chat porque você está fazendo gota. Aplaude ela. Eu vou aplaudir a Shirley. Peraí. Aí o pingo de luz, ponto de luz aqui em cima e aqui, alguns, né? É isso. Uma aplaudia, Shirley. Obrigada, amiga Shirley. Depois, quando eu for fazer os acabamentos aqui, aí eu faço bastante gota. Com dor de cabeça, bom. Acho que eu vou parar um pouco. Tá na hora, sim. Parar por hoje. Daí, eu vou fazer um dia os acabamentos. Tô louco pra fazer os acabamentos. Nessa aqui. Acho que eu vou fazer o acabamento de vários quadros. Aí tem um punhado de quadros pra fazer acabamento aqui. Só vou até tampar agora esse escuro aqui. Esses giz que não apareceu aqui em algum lugar. Tá lindo, aqui. Zé. É, gente, tem mais coisa para fazer aqui. Tem aqueles acabamentos finíssimos que a gente faz. Mas eu vou deixar assim mesmo. Deixar para próximo. Obrigada, meu povo lindo. Obrigado, beijo, gente, pra todo mundo. Por terem ficado até agora aqui com nós. Né, bom? É. Obrigado por tudo. Pela presença, pelo superchat, pelos comentários. Comentário. Por terem gostado da nossa live. Vão compartilhando com os amigos toda quarta-feira, tá? Isso daqui mesmo, eu tenho mais coisa pra fazer nessa rosa aqui, mas deixa quieto. Deixa assim mesmo. Então, gente, é isso aí. Até sábado. Sábado nós vamos fazer uma paisagem para nós conseguir finalmente terminar o nosso curso, a primeira etapa, né? É só a primeira etapa, gente. Daquele curso de paisagem que nós estamos terminando. É, curso de paisagem é longo. Vai longe. Olha lá, só uma coisinha. Ó, tem muita coisa aí pra gente fazer aqui. É isso aí. Chega, beijos! Até a próxima, meus